Você sabia que ele já. Presta atenção aqui. Você sabia que ele já viu o disco voador? Ah, é? Já vi, não. Não, eu não vi, eu vi uma luz muito estranha. É, mas disco, tava... ninguém disco voador, sabe essa. Não. É. Mas você não estava bêbado, não? Não. Não, não que eu estava trabalhando no curral, na não. fazenda. Até. A gente tinha muito gado para marcar. A gente ficou até as 8 horas da noite. Né? Aí, quando acabou tudo, eu falei, vamos fazer uma caminhada. Aí, o meu primo, que faleceu, Passinho... Que Deus o tenha, pessoa que eu amava na minha vida demais e amo até hoje. E o Catatal do Canal do Boi. Falei, ah, vamos fazer uma caminhada, vamos de noite, pega a lanterna. Aí saímos de noite, fazer uma caminhada, a estrada muito limpa. E saímos. Quando foram as 8 e 40 mais ou menos, a gente tinha andado uns 5 quilômetros. saiu uma, uma luz muito grande do meio do mato e uma luz e começou a seguir a gente. Deus me livre. Eu só conto isso porque nós, era, nós éramos três. E três da mesma idade, senão eu não contava nunca isso. Aí ela vinha até perto da gente, ela andava do lado, para um lado e para outro, e não tinha barulho. E ela tinha várias cores. Eu só sei que, eu, acho que foi o medo maior que eu passei na minha vida até hoje. Aí você, você tá correndo? correndo? Não, não, ela chegou perto. Como é que corre? Correu de uma luz? Chegou perto, não chegou? Ela, chegou, ela veio perto. Não, mas agora nós estamos fodidos, né? <laughs> Aí, aí, o catatau, eu falei, Catatal, se aquela luz vier aqui mesmo e baixar uma desgraça aqui. Se baixar uma ZTzinha. Se baixar uns oreiúdos aqui, uns oreiúdos aqui, e falar, é, que não sei o quê, e falar português. Porque esse povo é do demônio, né? Aí o Catatau falou pra mim assim: o Catatatal tava meio manco. O Catatau falou pra mim assim: ah, se baixar aqui eu falo pra ele, ó, se for pra estudo, leva o Leonardo, ele tem uma batata maior, <laughs> e ele anda muito mais rápido que nós. <laughs> É, era, desgraçado, e a luz e a, acompanha a gente, né? Nossa Na, Aí eu, eu falei, eu, eu sei, passinho. O passinho falou, ah, não sei. Se, des, se descesse aqui uma nave aqui e descesse uma, umas origudinhas, umas mulheres, origudinha, umas, mulher, umas uma ethic, aí eu ia falar assim, ah gente, dá uma carona aí. Vamos passar ali no, no formoso Araguai ali, compra uns viagens lá, vou meter o ferro <laughs> no <vocês." risos> Eu só sei que essa luz seguiu nós bem uns, uns 50 minutos. O quê? Seguiu? Vocês estavam sem celular pra fazer foto, gente? Nós estávamos com uma lanterna. Eu acho que. Eu a foto. gente estava com a lanterna para clarear a estrada, que a gente estava fazendo caminhada à noite. A gente ia andar 10 quilômetros à noite. E a gente tinha andado 5, não voltou e a luz acompanhou. E ela mudava. Ela vinha Caraca. por trás. Ela vinha por trás. Ela vinha pessoas. por trás e vinha pela frente. E quando você olhava, a miséria tá atrás. Era muito rápido. Não, mas 50 minutos agora. É ter e, mesmo. E era uma questão de olhar. Por exemplo, você está andando aqui. Eu estou contando porque a gente era três amigos. Todo mundo viu. Todo, assim, um faleceu agora. Eu não vou contar mais essa história. Estou contando aqui. Vai ser é a última vez. Agora só ficou dois, né? Aí. A luz, você via a luz na frente, quando a luz sumia. Você olhava para trás, a luz estava atrás da gente. Então, é uma coisa muito rápida. Caraca, que louco. Então, lá não é rota de avião, não é rota de helicóptero, porque lá não tem abastecimento, não tem nada lá. Ah. Amor, mas não é, desacreditando da sua história. Mas, não, lógico. Mas será que... Eu acho que o pessoal queria te estudar. <laughs> Alô, meu povo gente, do Corinthians! Gente, estudar o fígado. Juro, estudar seu fígado, estudar. Por que, que não tem ressaca? É. Que? Não tem ressaca, não. Secou, não gata. Tem ressaca? Não. Gente. Não tem não. Ressaca é, pra quê? Bebe, no outro dia acorda como se nada tivesse acontecido. É quarto de Dudu.